ESI, Eletrônica, Informática e Tecnologia. Fala galera, conectada ao canal da ESI, JM, JG, Som e Imagem, seu canal especializado em eletrônica, tecnologia e informática. Vamos mostrar aí para vocês apenas alguns dos aparelhos que reparamos aqui na nossa assistência. Tape decks, toca-fitas e Walkmans também, a série especial da Sony aí, a série FX, que tem vários modelos aqui. Este aqui é um 405, que também foi arrumado, né? Estava com problema do mecanismo e a correia estava quebrada devido ao tempo. E a gente fez aí todas as manutenções necessárias. É um clássico Walkman da Sony, assim como muitos modelos. Esse aqui é quase um dos últimos que já foi lançado. Ele tem várias opções, né? Várias funções aí, diferente daquele Walkman primeiro que a gente mostrou aí, né? Aquele azulzinho da Sony, que foi o primeiro Walkman do mundo. Esse aqui já é um Walkman moderno, dos anos 90, praticamente quase um dos últimos fabricados aí. Então, a gente vai demonstrar ele rapidamente, né, para matar a saudade. Ele tem aqui a função AM/FM e também a função Tape Deck. Aqui a gente tem o controle do AVLS, com dois níveis de AVLS, sendo desligado, nível 1 e nível 2. O AVLS, gente, é uma função de atenuação de volume que a pessoa pode acionar para poder escutar o meio ambiente. Ele faz aquela função que aquele microfonezinho tem lá naquele modelo, né, com o hotline, né, que é aquele botãozinho laranja que a gente apertava aqui. Só que aqui a Sony deu uma reduzida nos custos, né? Então, em vez de ter um sistema de amplificador com um microfone que ficava aqui, o AVLS ele fazia apenas uma atenuação do som. Ele não amplifica o som ambiente, não. Aqui não tem microfone. Mas, em compensação, a gente consegue reduzir bastante o nível de áudio para poder escutar, por exemplo, o meio ambiente, poder prestar atenção em alguém que estava conversando com você, os seus pais, né, conversando com você. Esse equipamento era usado muito por adolescentes, né? Então, o AVLS é um atenuador de som. Então, você colocando no nível 2, a música fica bem mais baixa do que o nível 1, e você conseguir ouvir aí sem ter que parar, né, de mexer aqui no volume, abaixar o volume ou dar um stop aqui na fita e prestar atenção no ruído ambiente. No meio da rua, para você atravessar a rua, ouvir aí o barulho do trânsito, era bem legal. Aqui é a seleção de função entre tape e rádio, né? Tem só essas duas funções. E aqui nós temos uma tecla especial, que é a tecla de seleção entre a FM local ou distante, né? DX ou local, para melhorar a recepção. Ou também serve como o Dolby NR, né, que é o Noise Reduction, que é uma função especial que tem aqui nesse aparelho. Inclusive vem grafado aqui, ó, Dolby B, né, NR, que é para redução aí de ruídos das fitas que tiverem gravação com o sistema Dolby. Então você tira aí aquele ruído de fundo que fica nas fitas, pode incomodar aí. A gente tem aqui a função Mega Bass, que é o grave, né, o reforço dos graves, que em alguns modelos da Sony só tinha liga e desliga. Esse aqui ele traz uma série de opções. A gente pode colocar o Mega Bass na função normal, na função mediana e na função máxima, para maximizar aí os graves aí, né? Então ele tem aí quase vários níveis do Mega Bass, diferente de alguns modelos que geralmente só trazia um liga e desliga. A gente tem um relógio que fica aqui marcando as horas, e também uma função despertador, que a gente tem o alarme stop aqui, a gente podia pôr ele para despertar, bem interessante. O botão aqui para ajustar as horas, também para fazer o preset das rádios, né? O ajuste fino, né? A sintonia do PLL, porque ele tem um sintonizador digital. Então a gente usa aqui o mais para subir as estações e o menos para descer as estações. A tecla Enter, que é usada em algumas funções, eventualmente para gravar, por exemplo, o preset das rádios. Aqui embaixo a gente tem 10 posições de memória, de 1 a 5. E depois um botão aqui para poder subir e selecionar as memórias superiores, né, de 6 até a 10. Então permite armazenar aqui 10
estações aqui. E finalmente a função band, para comutar entre o AM e o FM da função rádio, tá? Bom, aqui em cima a gente tem a seleção do tape deck com as funções aqui da fita, entre a opção entre fita normal, né, ou a função da fita de cromo CR2 ou fita de metal para dar uma equalização, né? Isso mexe no bias da fita. Então era importante aqui você podia usar a fita normal ou a fita de metal, que tem uma polarização maior. Então o usuário podia selecionar manualmente aqui para poder obter uma equalização mais interessante. Então a gente tem as funções do play, função stop, avanço e retrocesso da fita. E aqui o famoso auto-reverse, porque este Walkman também é auto-reverse. É uma função bem interessante porque permite que você toque a fita nas duas posições, não precisa abrir aqui para poder virar a fita, né? E isso é uma maravilha. Então o auto-reverse é uma função bem avançada que tinha nos mecanismos mais sofisticados aí, e esse Walkman da Sony tem essa função. Então como ele tem o auto-reverse, a gente tem duas teclas adicionais aqui que os outros modelos comuns não têm. A gente tem a função de reprodução contínua, que é esta função que você está vendo aqui, onde tem a setinha indo e voltando. Nessa posição, a fita vai tocar, chegando no final, ela vai trocar para o outro lado, automaticamente, sem o usuário ter que abrir aqui. Então ele vai tocar os dois lados e terminando o outro lado B, volta para o lado A de novo, vai tocando indefinidamente até o usuário optar pelo desligamento através do stop. E se eu quiser ser tradicional, muita gente gosta de ser tradicional, de trocar a fita na mão, então a gente coloca na função normal, né? Então é nessa função aqui, o Walkman exige que chegando no final da fita, ele dá o stop automático, né? E aí você tem que abrir e trocar a fita de lado, para quem prefere aí o tradicional, desligando a função de play contínuo. E aqui, para quem tem o auto reverse, também consegue selecionar, né, o lado direito ou o lado esquerdo da fita, o carretel de reprodução. Então, geralmente, os aparelhos eles reproduzem para o lado esquerdo primeiro, que é o lado A, e depois você pode também, no meio do caminho, se você quiser, tocar o lado B, manualmente girando essa chave aqui para o lado direito. Então, a fita passa a tocar o lado B. E essa chave também ela é alterada automaticamente pelo mecanismo interno se você usar o auto-reverse. Então na hora que a fita trocar de lado, essa pecinha aqui em cima, essa chavinha, ela vai alternando para cá ou para lá de forma automática também. Então é um Walkman bem interessante, um modelo bem sofisticado, um dos últimos da Sony, vamos dizer assim, que vale a pena aí a gente reviver como que ele está funcionando perfeitamente depois que foi feita a sua manutenção aqui pela nossa empresa. Então agora a gente vai fazer aqui um review, né, do aparelho funcionando, colocando a função rádio e a função tape para vocês poderem conferir o som. A gente tem aí as caixinhas de amplificação, são caixas boas, amplificadas pela energia, não pelo USB, igual as caixinhas de USB hoje em dia do computador. Então vocês vão conseguir ouvir um sonzinho aí um pouquinho mais de qualidade do que as caixas convencionais. Então, vamos conferir o aparelho funcionando. Vamos colocar ele na função tape aqui. O ajuste do volume é deslizante, é feito através desta tecla aqui, né, de potenciômetro. A gente tem aqui uma lâmpada vermelha, indicador de bateria, que ela acende na função tape e também na função radio, né, rádio. E conforme ela vai ficando fraca, ela indica para você que a pilha também está fraca. Então é um jeito de você saber se a pilha vai deixar você na mão. Vou acionar o Mega Bass aqui. Mega Bass mediano, Mega Bass máximo. Obviamente na caixinha aqui não dá pra gente perceber, mas ele dá no fone de ouvido um ganho bastante considerável nos graves com essa função aqui, tá?
Bom, o PLL dele é automático, então tem sintonia automática. 26, 7. E reprodução também da rádio AM, sintonia de rádio AM. Claro e estrelado sobre aquele recanto de Copacabana, acariciado pelo mar, com uma rogada... E para a gente poder salvar a rádio aqui, basta a gente apertar a tecla preset, escolher aqui a posição de memória, e pronto, ele já gravou aí a posição da memória da rádio aí. E agora a função tape, que é o mais importante. Vou colocar uma fitazinha de demonstração aqui para vocês. E dar um playzinho aí pra gente ouvir. Dá pra ver a fita girando ali. E agora ele vai fazer a mudança de lado automática. Aí, tá vendo? Já acionou ali o auto reverse e vai começar a reproduzir a fita novamente. Então, o auto reverse funcionando perfeitamente. Este aparelho aqui fantástico, um dos últimos Walkmans da Sony, modelo WM-FX405, mas a série WM é enorme, tem vários Walkmans, vários modelos da Sony com várias funções. Tem uns que tem auto reverse, outros que não tem, outros que tem mega bass a mais, outros tem ajustes a mais como esse daqui. Tem uns que tem Dolby, outros que não tem. Então, a gente vai trazer aí para vocês depois aí alguns outros modelos que a gente fez a manutenção aqui na nossa empresa. Desses Walkmans fantásticos que estão em operação. E a gente repara todos os Walkmans, viu? Não é só da Sony não, tá? Panasonic e outras marcas aí que tenha, qualquer um aí, Gradiente, enfim. Seja qual for aí o modelo, precisa de correia, pode trazer pra gente aí que a gente consegue arrumar e colocar o seu tape deck de volta à vida aí com toda a sua glória. Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí desse fantástico Walkman e continue aí plugado no nosso canal. Em breve muito mais novidades sobre o mundo da eletrônica, da tecnologia e da informática. Grande abraço aí, galera! Este vídeo foi produzido por ESI, JMJG, Som e Imagem, Serviços Técnicos e Produções, reunindo as duas melhores qualidades de um vídeo com técnica e inteligência.